vocês. É o Fortíssimo. Vamos aqui para mais um game, né? Brawl Stars. Vou jogar um modo amigo roubado, né? Aleatório, 3x3. Que não tem nenhum amigo. Vamos ver se vai dar bom aqui agora. Opa. Vamos esperar ele sair dali para pegar o presente. Opa. Nossa, tá difícil. Opa, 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 opa. Trouxe. Roubei. Foi. Rapaz, tá frenético, eu tô nem falando, velho. Tô concentrado, galera. Por isso que eu tô só observando. Esse corvo é muito chato, velho. Não tem como. Vai, gente, é só defender. Opa, foi. Ah, isso, velho. Rapaz, que partida. Frenética. Fiquei até sem respirar aqui agora. Esse jogo exige muito de você. Questões estratégicas. Faz você pensar bem, porque parece fácil, mas não é não. Trocar de personagem aqui e com outro. O Leon eu gosto bastante dele, mas também tem que evoluir outros personagens aqui. Ou com 8 bits. Isso. Vamos lá. Bora. Pegar essas caixinhas, né? Aumentar o poder. O ruim do 8 bits só é que ele é muito lento. Mas ele dá bastante dano. E a mira dele é bem longa, né? Opa, Leon já é bem chato enfrentar o Leon. Opa. Colocar a caixinha de bala. De bala não. O que eu tô falando? Aumentar meu dano. Opa, Leon já é complicado.
Leão já é complicado. Eu mais ele, né? Agora eu fiquei cercado. Ah, que isso, no último. Quase. Quase, valeu, valeu. Foi bem. Muito bem. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Uma gameplayzinha rápida. Não esquece de deixar o seu gostei, de curtir, né? Compartilhar. Muito obrigado. Se inscreva-se, não esqueça. E até a próxima. Falou e fui!